Ainda bola para o Sporting. Espetacular o remate e a golo do Sporting. É um grande golo de Fortino a dar vantagem à equipa treinada por Nuno Dias. Grande golo de Fortino. Mais pensado. E como acontece aqui, é golo do Sporting. Marca Dieguinho a fazer o 2-0 para a equipa treinada por Nuno Dias. Bem jogado pela equipa do Sporting. E tem motivos para estar satisfeito. Nuno Dias faz mesmo essa sinalética para dentro do terreno de jogo. Diogo devolve para Merlin. Lá vai o Sporting mais uma vez. Grande passe, Diogo. O passe, remate. Grande gol do Sporting. Marca João Matos. 3-0 para a equipa leonina. Grande movimento do ataque do Sporting. Muitas facilidades também. E João Matos não perdoou. É alguém primeiro, esqueceu-se ali do Diogo e depois João Matos também tinha muito espaço para fazer os gols. Boa qualidade na posse do Sporting. Bem jogado. Muito bem jogado. Déu. O passe, grande golo do Déu. 4-0 para a equipa do Sporting. Espetacular a finalização do Déu. Ângulo impossível. Dir-se-ia, mas consegue Déu e merece os aplausos de Nuno Dias. Já está a picar a bola. Grande toque de Déu. Este pequeno, gigante jogador Déu, 35 anos. Ele... Últimos segundos de jogo, vai terminar no multiusos de Gondomar e o Sporting está nas meias finais da Taça de Portugal.